que foi isso? Tentáculo gigante quebrando a cidade? Por essa eu não esperava. Oh, é claro que eu aceito, Todd. Oh, Sally, nada pode estragar esse momento perfeito. Beleza, quem tá disponível hoje? Uhul, novato. Ben, não. Ei, não vale bisbilhotar enquanto eu escolho um alienígena. Oi, eu sou o filtro. Não é hora de aprender em serviço. Só escolhe um que você conhece. Eu sei que você quer ajudar, mas a minha bem intuição tá dizendo pra eu testar esse novo. Mas você disse... Shhh. Confia em mim nessa. Vamos nessa! Isso é culpa sua. Culpa minha? Eu não sei por que eu achei a aliança uma boa ideia. Como você ousa, Todd? Beleza. O que você faz, novato? Não vamos brigar nunca mais, Todd. Isso, legal. Você é a arma d'água mais poderosa do mundo. Hã? O meu exoesqueleto super resistente consegue tomar uma pancada e continuar na jogada. Eu mereço 5 estrelas. Aí, volta aqui. Que porcaria é essa? E por que tanta fome? Pelo visto, tem uma lenda de uma criatura chamada Hidromandra. Ela vive no fundo da cachoeira e hiberna por milhares de anos. Só acorda pra fazer coisas importantes, tipo se alimentar. Ah, é muita sorte estarmos aqui justo quando ela acorda. Sorte? Ou uma pessoa super impulsiva sem filtro fez ela acordar hoje, sabe? Eu não sei do que tá falando. Tá bom, tá bom. Minha bem intuição talvez tenha feito eu usar o bala de canhão e acordar um monstro tentaculoso que dormia, mas como é que eu ia saber? O que nós falamos ontem? Você fala tudo pra mim, lembra? Eu sou seu filtro. Não é hora de discutir, crianças. Essa coisa está prestes a comer a cidade toda. Ben! Próxima parada do passeio, sushi! Me larga! Não consigo respirar! Eu vou... Ah, peraí! O novato respira na água? Caramba, você vai ver só! Tá, eu mandei mal. Mas que tal... Opa! Tá legal. E se eu... Ha! Quero ver você escapar desse redemoinho. Refeição completa. Bem! Aonde ela foi? Está subindo o rio. Vamos, vamos! Eu não acredito. Tomei a maior surra daquele monstro, sapo feio. Cidade destruída, monstro antigo acordado. Tudo por causa da minha bem-intuição horrível. Eu tô feliz que você está salvo, primo. Ninguém está salvo ainda. Parece que o bicho está indo pro Lago Erie. Lago Erie. Acertou, sem salva-vidas. Tinha razão. Eu preciso de um filtro. Me ajuda.